Fala galera, beleza? Hoje estou trazendo para vocês algumas dicas de iniciantes. Se vocês gostarem, deixem nos comentários que eu estou querendo fazer uma série de dicas para iniciantes. Então, se vocês quiserem, deixem nos comentários, beleza? Sem demoras, eu vou começar logo dando as dicas. Primeira dica, galera, e uma das mais importantes é o morteiro. O morteiro, como ele tem dano em área, ele é a melhor defesa que você tem para CV4, 3 e 5, porque ele, quando ele ataca um grupo de arqueiras, ele mata ela em um único ataque. Então, sempre esteja melhorando ele, porque ele é sua melhor defesa até agora. Beleza? Bom, outra dica: seus depósitos. Sempre esteja evoluindo eles, porque se você focar em farmar muito, você vai chegar um tempo em que eles vão estar cheios e você não vai ter como atacar mais, porque você não vai conseguir guardar seus recursos. Então sempre esteja evoluindo eles. Também tem a questão das tropas. Se você quer só farmar, você pode fazer as tropas assim: 30 bárbaros e 35 arqueiras. É muito bom esse ataque. Mas se você, tipo, quer levar a vila toda 100%, também tem outra dica. São 10 gigantes e 25 arqueiras. É um ataque muito bom para farmar. A questão dos muros, galera. Tenho duas dicas para a questão dos muros. Se você tiver dois construtores, sempre deixe um para evoluir seus muros e o outro para evoluir sua vila. E a mesma coisa se você tiver três construtores. Deixe um para evoluir seus muros e dois para evoluir sua vila. Beleza? Essa foi a dica dos muros. Agora vamos falar sobre os coletores. Muita gente tem dúvidas sobre os coletores e dizem se é preciso mesmo evoluir eles. Eu digo que sim, porque ele faz muito bem para você. Galera, não precisa ter aquela pressa de evoluir logo os coletores. Deixa ele para evoluir bem no final, quando você estiver perto de upar de CV, entendeu? A questão do acampamento é uma coisa muito importante. Sempre esteja evoluindo eles, porque quanto mais tropas, melhor. E sempre que você upar de vila, não deixe de evoluir rapidamente seu laboratório, porque as tropas vão subir de nível. Isso é muito importante, porque a cada CV aumenta mais defesa, as defesas ficam mais fortes. Você precisa de mais tropas também mais fortes, beleza? Deixa eu ver o que tem mais aqui dicas para você. Questão dos quartéis. Também, sempre esteja evoluindo eles, porque vai sair tropas mais fortes do que é que eu disse no começo do vídeo, beleza? As armadilhas, galera, sempre estejam evoluindo elas, porque elas são eficazes. Principalmente a armadilha de mola, que consegue jogar para longe três gigantes de uma vez só. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse foi um vídeo de dicas para iniciantes. Se inscreva no canal, deixe seu like, porque ainda essa semana eu quero chegar a 50 inscritos. Me ajudem, divulguem o canal por aí. E eu agradeço muito a vocês. Valeu!